Olá, segue duas versões aqui do gravador PicKit 2, tá? Tem a versão aqui metálica, né, ó, robusta para uso em bancada, tá? Ambas as placas aqui dispensam uso de fonte externa, tá? Ela aproveita a própria energia da porta USB do seu computador para gravar o microcontrolador, tá? Então tem essa versão aqui da placa, né? Deixa eu pegar uma na mão aqui mais fácil aqui, ó. Tá vendo? Placa portátil, compacta, né? E outra com em volta de uma estrutura metálica aqui para uso em bancada, ele evita respingo de componentes, etc, né? Você vê que as configurações são diferentes, né, das placas. Porém, a gente envia junto aqui, ó, é um CD, né, um software aqui para você poder se orientar aqui, né, ó. Vai o manualzinho, né? Deixa eu pegar aqui para a gente ver aqui, ó. Vai o manual aqui com a foto do produto, né? Porém, aqui na descrição aqui, a gente já desmembra em duas partes, tá? Duas versões de placas aqui, ó. Aqui, ó, as duas versões de placas aqui, ó. Tá, ó. As duas placas possuem aquele recurso gravação em circuit, né? Tá? O ICSP lá. E as versões de chips que eles gravam aqui, tá, ó. Aqui é a placa versão nova e a placa versão metálica, tá? Então, só para a gente comparar aqui, ó, tá vendo? Para gravar um chip de 40 pinos, eu tenho que fechar esse jumper e esses dois jumpers. Se a gente vier na placa aqui, ó, eu teria que fechar aqui esses dois jumpers, mais esse jumper local aqui, ó. Igual tá o caso aqui, ó, jumper fechado aqui e aqui. E agora a gente vai simular uma gravação aqui, tá? Um ritual aqui com o MPLAB aqui, tá? Junto também vai o MPLAB, você pode baixar o próprio site da Microchip ou baixar no seu computador do CD que nós enviamos, tá? Ó. Aí vai ter um ícone depois de instalado, né? Você vai abrir aqui, ó. Tá, ele vai falar que já está aberto. Então a gente só vai abrir ele aqui, ó. Tá instalado. E tem uma pegadinha aqui no MPLAB aqui, tá? Quando a gente vem aqui em configuração, ó, device aqui, ó. Só pra gente procurar entender o que está acontecendo aqui, né, ó. Se eu selecionar aqui um chip aqui, ó, que não. O PicKit não grava, tá vendo que fica apagado aqui? E se eu der um OK aqui, aí acontece, ó. Quando você pedir aqui para conectar aqui com o PicKit 2, ele vai ficar desabilitado, tá vendo? Você não consegue conectar a placa. Então, não é que a placa pifou, é simplesmente tem que vir aqui, ó, configurações, né, ó. Select device aqui e selecionar o PIC. No caso que tiver selecionado aqui o 16F, que a gente já tem um aqui para gravar, para simular uma gravação aqui, tá? É o 16F877. 877, né? Tá aqui mais um pouquinho, aqui, ó, 877A. Aí você tá vendo? Já fica o ícone verde aqui, ó, dizendo que todos esses gravadores que eles gravam esse PIC aqui. Vou dar um OK. Aí vem aqui, ó, em programa, selecionar o programa, né? E vem aqui em PicKit 2. Tá vendo que ele já habilitou aqui, ó. Eu dou um conectar, ele já conectou, ó. Tá vendo? Pronto, ó. Pronto o PicKit 2. E agora tem um procedimento aqui também, gente. Se a gente, como a placa ela absorve energia da porta USB, se você já conectar direto com o PIC aqui, corre o risco de você não conseguir gravar seu chip, nem ler. Então tem um outro procedimento que a gente desconecta o chip, né? Basta desatarrachar ali. Aí você vai fazer isso aqui, ó. Você vai vir em port, importar o programa que você quer importar, né? Aqui já gravei numa pasta aqui no diretório, né? Clica aqui, ó. Vamos abrir. Dá dois cliques ou dá um abrir aqui. Dá dois cliques, ó. Ele já importou o programa. Aí feito isso, eu venho aqui, ó, prenso o chip aqui, né, ó, com a orientação dele aqui e conforme o manual, tá vendo, ó, a parte chanfrada aqui para frente, né, a ponta do conector zip, se a gente dá um zoom aqui, ó, a parte chanfrada aqui na frente do conector zip aqui, zip, né, não tem como errar. E vamos lá então agora para a gente ver, ó, o processo é muito rápido. Vou dar um zoom na tela, vai correr aqui uma barrinha aqui embaixo aqui, ó, da gravação. E vai correr o descritivo aqui, o que aconteceu com a programação, né? Eu venho aqui ao programa e programa, ó. Ele correu e já correu a barra embaixo. Então, já gravou, ó. Deixa eu observar aqui, ó. Sucesso, tá? E se a gente observar no, na placa, o que que acontece aqui, é só pra gente dar uma olhadinha, quer ver, ó. Vamos lá gravar de novo, ó. Program, olha, pisca lá o LED de ocupado, né? Do bis ali. Já foi, já gravou. Vou ver para outro ângulo aqui, ó. Tá conectado, né? Vou mandar programar, ó. Programar e pisco busy, já foi. Tá bom? Aqui tem a conexão ESP aqui, né? O
ICSP aqui para gravação em circuit, tanto para você gravar o internamente como você gravar o externamente, tá? Então nós até usamos aqui, ó, com um cabinho para a gente configurar nossas placas aqui e acelerar o processo de industrialização aqui, de fabricação, né? Então, outro detalhe também bacana aqui, gente, é esse aqui, ó. Se quiser falar aqui, você pode ler, ó, o programa, pode verificar, apagar se quiser, tá? Ou dar uma carga novo aqui, ó, sistema operacional dele de novo, ó. Você clica ali aqui, ó, ele vai fazer um auto check e vai baixar o sistema operacional de novo, ó. Tá vendo, ó? Tá gravando, ó. E já foi já, ó. Já foi. Tá vendo, ó? Download corrido. Com sucesso. E você pode vir aqui agora, ó, e mandar conectar. Tá vendo? Connect aqui. Se clicar no conector, vai acender um LEDzinho amarelo ali, ó. Bom, ó. Conectou. É isso, gente. Espero que tenha esclarecido e ajudado aí alguma dúvida aí na programação do uso do MPLAB com o PIC Kit, tá? Se gostou aí, ó, inscreva-se aqui no nosso canal. Tem sempre novidades aqui na parte.